novo CD. E muito massa estar nesse show aqui hoje. Vamos fazer inéditas. Inéditas, né? Vamos nessa. Thank you.
Essas três músicas que a gente tocou aí, e as próximas também, vão estar no CD que a gente gravou aí com o pessoal da UPG. Vai sair o dia, muito em breve. A gente vai estar aqui fazendo lançamento também, aqui em qualquer outro lugar, com a galera da UPG, com a galera da PUB. Todo mundo junto, como sempre. Inclusive, né? Um salve aí ao Braga, que fez o corre do evento, juntou as bandas autorais, lançamento do CD, e ao público que compareceu nesse tipo de evento. É pra que a gente continue fazendo com mais resposta. A gente vai continuar fazendo de todo jeito. Yes.
Obrigado de novo, Braga. Parabéns aí pelo CD, ficou incrível. Muito massa, tô ouvindo todo dia. E a arte tá massa. É, foi a última, né? Eu acho que seu microfone tá baixo. Acho que é um aviso importante. Essa era a última música. Só que a gente pulou uma música aqui, né? Então agora faremos a última, espero que vocês tenham curtido. Valeu! Por coincidência, é uma música que deve ter uns 10 minutos e uma valsa, né? Pode abaixar, Luiz. Thank you.
Até a próxima, galera. Vamos. Obrigado. Até mais.